Atualmente, tem início a cerimônia de lançamento do livro Povos Indígenas em Mato Grosso do Sul. A coordenação deste evento agradece imensamente a presença de todos. A obra é uma compilação de artigos originais escritos por pesquisadores e pesquisadoras dos povos indígenas do atual estado de Mato Grosso do Sul e as áreas geográficas contíguas. Nele, para os 11 povos indígenas atualmente assentados no estado, apresenta-se um compêndio de sua história esquecida, desprezada ou ignorada para a população não indígena. A outra cara de sua história, para docentes e estudantes, um material de estudo para sua formação na história indígena da região. Mais do que isso, o livro traz artigos sobre a presença humana mais remota na região, indígenas que viveram desde pelo menos 12 mil anos. Sobre as centenas de povos contados desde as primeiras décadas do século XVI e hoje desaparecidos, oferece igualmente vários artigos. Nele se reconhece a sua existência, sua importância e certo protagonismo na formação da América, do Brasil e Paraguai, Bolívia, São Paulo, Mato Grosso, Paraná e Mato Grosso do Sul. A elaboração de povos indígenas em Mato Grosso do Sul atende à implementação da Lei 11.645 de 2008, que torna obrigatório o ensino da história e cultura indígenas em todos os estabelecimentos de ensino fundamental e médio, públicos e privados do país no âmbito de todo o currículo escolar, em especial nas áreas de educação artística, literatura e história brasileira. A obra é um ponto de partida para mais investigações e um passo em prol do diálogo intercultural e da paz na região. O evento é uma realização do Laboratório de Ensino e Pesquisa em História Indígena e do Programa de Pós-Graduação em História e conta com o apoio da editora e da reitoria da UFGB. Exemplares e outros afins estarão à venda no saguão do auditório. E neste momento, para darmos início oficial a esta noite, convidamos o poeta, o nosso artista da casa, Emanuel Marinho. Minha cidade era assim, tinha uma rua cheio de árvores enormes, que passava por uma praça com árvores enormes, onde uma fonte luminosa iluminava coloridos olhos de crianças, loucos, velhos e moribundos. Passavam revoadas de pássaros, periquitos, andorinhas, passavam boiadas douradas. Só não passava o trem que a cidade sonhava, que a cidade queria. No fim de semana, o sol levava todos aos campos e se colhiam flores, o havia, levava também ao rio que ofertava água, peixes, tinha lama, poeira, Maria louca, louca por brincadeira e folia. Ah, adorados, adorados, hoje, quando a paisagem surge em soja, onde a vida sugere inseticida neste campo incerto, quando me resta um sigilo de sonho, suja minha rua de barro. Tira o sarro, Antônio João sem a praça, sem a graça de tuas árvores, estátua olhando a lua, tatua em tua mão um horizonte de paz. E como fizeram a fonte luminosa, azul, cor de rosa, do banho azulejo da chuva, mijemos todos no lucro da cana, da grana e dos grãos. Ah, dourados, sem dourados no rio, quem te vê, quem te viu? Cadê o boi que foi pro mato? Cadê o mato que foi pro meu? Cadê a fonte? Água não deu. Cadê a água que deu? E cadê o homem que me percebeu? Cadê o homem que me percebeu? Um dia velho, se lembra do cheiro verde, na fonte limpa onde se matava a sede, água boa de beber, se lembra? Se lembra do teu tempo de criança? Tinha festa e tinha dança para chover. Se lembra de teus colares, teus cantares, teus amores, a lua cheia, lençóis de flores na aldeia, se lembra? Se lembra dos pés pisando no mar,
Olha a cor do teu sapato, pisando asfalto e areia. Onde a velha se lembra do primeiro, do segundo, do terceiro branco que chegou, se lembra? Se lembra quando tu andavas nua? Olha a cor do teu vestido encardido quando anda pelas ruas. Se lembra de teus colares, teus cantares, se lembra? Se lembra tantos brancos que chegaram, tantos, tantos, que até perdeste nas contas, e as contas de teus colares, hoje anda conta nos bares, e é tão grande a dor que sente, e o amor de tua gente foi junto ao rio, foi junto ao rio, por onde os brancos chegaram. Se lembra? Se lembra? Se lembra? O índio e o trator. O trato áudio. O trator indo e o índio rindo. O índio e o trator. O trato ao índio. O índio indo, sumindo, só índio. E o trator. Menina, vou trabalhar numa usina de cana pra alimentar os carros de uma família americana. Menina, só vou poder te namorar no final de semana. Só vou poder te namorar no final de semana. Menina, vou trabalhar numa usina de cana. Vou trabalhar em condição subhumana. Vou trabalhar em condição subhumana para alimentar os carros de uma família americana. Só vou poder te namorar no final de semana. Vou trabalhar em condição subhumana para alimentar os carros, para alimentar os carros, para alimentar os carros, para alimentar os carros. Minha cidade é assim, tem uma rua cheia de árvores enormes, que passa por uma praça com árvores enormes, onde todas as manhãs, crianças indígenas batem palmas nos portões, pedindo pão velho para comer. Tem pão velho? Não, criança, tem um pão que o diabo amassou. Tem sangue quente nas ruas, e quando é noite, a lua gêmea frita para os seus filhos mortos. Tem pão velho? Não, criança, temos comida farta em nossas mesas, abençoadas de toalhas de vinho, talheres, temos mulheres servis, geladeiras, automóveis, fogão, mas não temos pão. Tem pão velho? Não, criança, temos asfalto, água encanada, supermercados, edifícios, temos pátria, pinga, prisões, armas e ofícios, mas não temos pão. Tem pão velho? Não, criança, tem tua fome travestida de trapos nas calçadas, que traga seus pezinhos de anjo faminto e frágil, pedindo pão velho pela vida. Temos luzes sem alma pelas avenidas, temos índias suicidas, mas não temos pão. Tem pão velho? Não, criança, temos mísseis, satélites, computadores, radares, temos canhões, navios de guerras, usinas nucleares, mas não temos pão. Tem pão velho? Não, criança, tem o pão que o diabo amassou, tem sangue de índio nas ruas, e quando é noite, a lua gêmea frita para os seus filhos mortos. Tem pão velho? Tem pão velho? Que retorna daqui a pouco, e comunico a todos que
E tem livros do Emanuel Marinho disponíveis ali também no saguão para vir. E neste momento, quero convidar algumas pessoas para compor a mesa, pessoas que foram importantes nesse processo da criação desse livro, e que essas pessoas representam também uma série de outras pessoas e de vários esforços para que o livro pudesse ser realizado. Então, gostaria de chamar, primeiramente, a professora Graciela Chamon, coordenadora do evento. Professor Rodrigo Garcia Garófalo, coordenador da editora da UFGD. Professor Fernando Perri, coordenador do PPGH. Professor Tiago Leandro Vieira Cavalcante, representando o Comitê Científico do Livro. E também a dona Floriza, por gentileza. Do que muitos de nós,
e tenho uma experiência já longa de trabalhar essas fontes, de editar essas fontes. E nos conhecemos, sobretudo, também os povos indígenas. 11 povos vivos em Mato Grosso do Sul, com uma vitalidade que nos desafia constantemente. Esses povos nos animaram, nos instigaram, sobretudo com uma pergunta que a gente, que eu ouvi desde que comecei a trabalhar na história. O presente é resultado também de um processo. Ou seja, se hoje os índios passam fome, essa fome é resultado de uma história. Se hoje nós temos um processo de falta de socialização orgânica com a tradição, chamada tradição, isso também é resultado de uma história. E quem faz essa história são esses povos, são as pessoas que trabalham com esses povos e, no nosso caso aqui, também, sobretudo, o Estado. A gente se deu conta neste processo que falar de história indígena em Mato Grosso do Sul, dos povos indígenas de Mato Grosso do Sul, é um pouco forçado. Os povos indígenas de Mato Grosso do Sul são povos do Paraguai, são povos da Bolívia, em parte da Argentina, eles são povos do Mato Grosso, do Paraná, de São Paulo e do Brasil. E a história deles está impregnada não só das decisões que esses povos tomaram no passado, não só das conveniências das negociações que eles fizeram com esses outros que passaram por aqui, mas também é resultado do que a gente decidiu, do que os outros não indígenas fizeram ao chegar aqui. Então, nós temos na história indígena não só uma história que diz respeito à história aos indígenas, mas uma história que diz respeito a nós, não indígenas, a nós que dependemos dos indígenas em muitas coisas do nosso cotidiano e também em muita coisa simbólica do nosso imaginário. Uma outra coisa é que a história dos povos indígenas em Mato Grosso do Sul, do Brasil e de todo o mundo, não é uma história só de ontem, não é uma história só de agora, a história do tempo presente, e também não é a história só do futuro. Isso para dizer de que a história é o nome para um processo do devir humano que se dá numa complexidade muito grande, que se alastra por todos os tempos. Então, o que os indígenas vão ser no futuro tem muito a ver com o que os povos indígenas vão fazer, estão fazendo agora, com como a gente lida e se associa com eles, com como o Estado lhes trata. Essa história tem a ver, sim, com o passado também. E a gente, ao concluir este livro, a gente percebe quantas lacunas ficaram. Apenas temos um artigo sobre arte. E, na verdade, isso dá uma pena, porque nós temos toda uma matriz artística indígena que a gente desconhece. E esperamos que outras obras possam dar continuidade a esse capítulo que nós temos neste livro. Nós não temos nada sobre música indígena e nós também sabemos que a música indígena é riquíssima. E nós temos muito pouco dos próprios indígenas, da história de vida dos indígenas. São muito poucos aqueles que a gente conseguiu e que pode entrar no livro. Então, o livro é uma empreita interrompida e uma empreita que nos instiga a prosseguir. E isso fica também para meus colegas mais jovens, né? Fica para as gerações indígenas que agora estão também frequentando colégios, universidades e se interessando também em codificar a sua história, o seu passado, o seu presente, o seu futuro
também nos códigos da universidade. Eu gostaria de agradecer aos autores. Eu tenho aqui uma lista dos autores que a professora Noemi me ajudou, né, os autores que estão presentes aqui. Eu gostaria de mencionar os seus nomes aqui: Cláudio Alves Vasconcelos, Levi Marques Pereira, Renata Lourenço, Carlos Barros Gonçalves, Protásio Paulo Langa, Rosa Sebastiana Colmão, Graciele Azzolini, Noemia Moura, Paulo Roberto Simão. Se tem alguém que eu não mencionei, que chegou depois da lista, por favor, se manifeste e diga seu nome. Também não estou enxergando muito bem daqui. O Carlitos Dutra tinha se anunciado, eu não sei se ele chegou. Mas eu peço que essas pessoas que eu mencionei fiquem em pé, por favor, onde estão essas pessoas que eu chamei, que eu mencionei o nome. E eu peço uma salva de palmas. LGBT. A gente não sabe como agradecer, porque o esforço foi muito grande, a dedicação foi muito grande, e eu gostaria de estender meus agradecimentos também ao Cláudio Alves, que me ajudou bastante quando esteve na Proreitoria, né, como Proreitor de Pesquisa, porque este livro começou a se gestar lá em 2011. E nós tivemos também o apoio da professora Kelly Piccoli, bastante, uma briga com as editoras, né? Nós tivemos ultimamente então a professora Silvana, né? E agora eu gostaria também de estender meus agradecimentos à editora, né? Ao Rodrigo, que se empenhou assim por uma simpatia, um carinho que ele tomou com o livro, né? E ele se empenhou em convencer muitas pessoas para a gente imprimir esses 500 exemplares. Então, muito obrigada, Rodrigo. Os agradecimentos vão se estender muito, né? Estão também no livro, né? Eu gostaria de apenas mencionar na figura aqui da dona Floriza, então, o agradecimento a todos os povos indígenas que nos receberam, que nos se dedicaram a nós, que apreciaram também esta iniciativa e de alguma maneira se entregaram ao projeto. Muito obrigada, sejam bem-vindos a este evento e vamos aproveitar também a presença das pessoas convidadas. Ouvindo agora o professor Tiago Cavalcante. Boa noite a todas e a todos. Quero, antes de mais nada, parabenizar a Graciela pela publicação, né, do livro. Também, obviamente, a professora Isabelle, embora não esteja aqui, como a Graciela lembrou, teve um papel fundamental na organização deste trabalho. E, enfim, parabenizar todos os autores e todas as autoras, e, sobretudo, aos indígenas, né, aqui do Mato Grosso do Sul, e em especial aos nossos alunos e alunas. Eu estou aqui na condição, né, de representante do Comitê Científico, então quero dizer que foi para mim uma honra poder colaborar de alguma maneira com esse trabalho e compartilhar também com outros colegas que alguns, inclusive, já infelizmente não estão mais entre nós, né? Esse comitê foi composto pelo professor Antônio Brandi, que todos os indigenistas e os indígenas conheceram muito bem, né? A professora Maria de Fátima Costa, a professora Manuela Carneiro da Cunha, Paulo Augusto, Isaac,
Pilar Garcia Jordã, Protásio, Paulo Langer, Adelina Cucinelli, professor Bartolomeu Meliá, também saudoso professor João Manuel Monteiro, o professor Levi e o professor Pedro Inácio Chimides. Obviamente, não quero me estender muito, né? Apenas registrar algumas considerações. Esse livro me parece ser uma obra fundamental, um marco extremamente relevante, tanto do ponto de vista mais prático, quanto do ponto de vista da sua inserção na historiografia brasileira, né? Não só de Mato Grosso do Sul. Penso que tanto os colegas indígenas, quanto os indigenistas, quanto os estudantes e pesquisadores, tem à mão agora um material que até pouco tempo atrás nos faltava, né? Embora nós tivéssemos aqui já uma certa tradição de pesquisar, de estudar, de debater a história indígena, não tínhamos nenhuma fonte que fosse uma coletânea como essa ou uma simples, enfim. E agora temos aqui uma obra de fôlego, né? Não é apenas um material de divulgação, muito pelo contrário, tem artigos extremamente bem elaborados sobre todos os povos indígenas do estado, e isso é extremamente importante, porque, como nós sabemos, infelizmente, nós vivemos num estado colonizador, né? Colonialista, e em boa medida, o preconceito com que os povos indígenas são atacados dia após dia, né, vem em boa medida do desconhecimento, né, do desconhecimento. A grande maioria das pessoas que vivem em Mato Grosso do Sul, certamente no Brasil, não conhecem praticamente nada sobre os povos indígenas, né, tem apenas preconceitos, informações distorcidas e etc. E certamente esse livro vai ser uma fonte muito importante para professores, para indigenistas, enfim, para que a gente consiga fazer frente a tudo isso, né? E por outro lado, do ponto de vista acadêmico, esta obra é extremamente importante também, né? Nós que estamos com a oportunidade de ter a professora Manuela Carneiro da Cunha, que é uma das precursoras, digamos assim, do estudo da história indígena na academia brasileira, né? E nós sabemos que até o final dos anos 80 praticamente não havia produção sobre história indígena no Brasil. Havia muito pouco, evidentemente, né? Mas nada que fosse representativo, de fato, né? E de lá para cá, inclusive, em boa medida, a partir dos esforços da professora Manuela Carneiro da Cunha, formando pessoas, publicando obras importantes, como o livro História dos Índios do Brasil, né? A área veio se desenvolvendo bastante, né? Em especial aqui na UFGD, a partir da linha de história indígena, nós temos já aí uma longa tradição de formar pesquisadores e pesquisadoras, e certamente esse esforço se traduz em boa medida agora com a publicação desse livro, né? Então, recomendo a todos que leiam, né? Embora seja longo, vale a pena, certamente vocês vão crescer bastante com essas leituras. Muito obrigado, boa noite. Agora para cá, o professor Fernando Pérez. Boa noite a todos e a todas. Professora Graciela, me mandou um e-mail para eu falar em 2 minutos. E eu também tenho receio de tergiversar, porque eu me alongo nas minhas teorias.
tentei esquematizar uma fala, mas acho que vai dar uns 4 ou 5. Né? Peço permissão então para fazer uma leitura breve. Né? Eu estou aqui representando o programa de pós-graduação em História da UFGV, como coordenador de curso, né? E agradeço aos envolvidos na produção do livro, os autores, autoras, a organização feita, né, pela professora Graciela, Isabelle, de um livro extremamente denso, interessante, né, que vale a pena nos debruçarmos. Né? E também agradeço aos envolvidos na organização deste evento de lançamento. No plano institucional, externo meus agradecimentos à equipe da editora UFGV, à Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação e à Reitoria da UFGV pelos encaminhamentos necessários e a colaboração imprescindível, né, para a consecução deste projeto editorial entre os anos de 2011 a 2018, o que demonstra, né, uma clara situação de interesses institucionais em torno da coletânea. Numa perspectiva mais atual, vale mencionar o envolvimento e articulação para a realização deste evento da Faculdade de Ciências Humanas, da Faculdade Intercultural Indígena, do novo Programa de Pós-Graduação em Educação e Territorialidade, que tanto nos orgulha, do Laboratório de Ensino de História Indígena e da Linha de Pesquisa História Indígena e Indigenismo, do Programa de Pós-Graduação em História, representados aqui, respectivamente, pelos professores Jones, professor Antônio Dari, professor Walter e o professor Protásio, do nosso TPGH. A coletânea, ela congrega pesquisadores de muitos cursos de pós-graduação da UFGV, do Brasil e de outros países, como Bolívia, França e Itália. Uma clara demonstração de formação e articulação de pesquisas. Trabalho de fôlego com quase 1000 páginas. Retrata para o programa de pós-graduação em História muito do que foi construído ao longo de 2 décadas. Neste ano, ao completar 20 anos do PGH, até o momento com 238 dissertações defendidas de mestrado, 40 teses de doutorado, o programa formou mestres e doutores, contou com um corpo docente que contribuiu para a compreensão da história com perspectivas plurais de valorização da diversidade. Muito bem representado, vale aqui mencionar, pela linha de pesquisa História Indígena e do Indigenismo, erigida de curso de especialização na década de 1990, talvez uma das primeiras especializações que trataram da temática em nível nacional e consolidada como linha de pesquisa ao longo dos últimos 20 anos no PPGH. Neste contexto, de maneira bem breve, né, e muito especial, agradeço às professoras Graciela Chamorro e à professora Manuela Carneiro da Cunha. A professora Graciela, em nome do PPGH, agradeço em ocasião tão oportuna pela dedicação à pesquisa de relevância desenvolvida na linha de história indígena do programa. Reitero, como disse pessoalmente em outro momento, nosso apreço pelo seu trabalho e pela colaboração dada ao programa com temáticas muito instigantes e pertinentes para o enriquecimento da pesquisa histórica, retratadas em análises das relações sociais complexas contextos culturais diversos. Professor, então, em nome do PPGH, muito obrigado por ter participado do nosso programa por muitos anos. A professora Manuela Carneiro da Cunha, agradeço pela presença, pelo esforço que desprendeu para se deslocar até Dourados e por nos proporcionar no dia de hoje a aula magna do PPGET, né? E agora a participação em mesa redonda, que contará também com a participação do nosso colega, Paulo Simó, que também há longos anos colabora com o programa nas temáticas de história regional. Além disso, ressalto, como muitos já fizeram, a importância da produção da professora Manuela
sua contribuição para pesquisas de mestrado e doutorado com estudos valiosos de história indígena e indigenismo no Brasil. Enfim, acho que passou os 2 minutos. Momentos como este, quando se compartilha esse debate de produção acadêmica tão densa, nunca é demais refletir que, em tempos de temerosidade e intolerância, o fortalecimento dos laços de solidariedade se mostra, historicamente, como um dos principais mecanismos para a defesa da diversidade e da democracia. Delas não podemos abrir mão. Parabéns pelo trabalho. Desejo uma excelente noite de mesa redonda e lançamento de livro. Obrigado. E agora para a fala, o professor Rodrigo Garófalo Garcia, representando a editora. Boa noite, professora Graciela. Boa noite a todos os colegas que acompanham aqui a mesa. Boa noite a todos os presentes. Eu me sinto muito honrado com o convite para estar aqui nessa noite tão importante, essa noite tão sonhada com a professora Graciela, por todos os autores dos capítulos, pela Isabelle, que está aqui presente, mas já foi lembrada, né? E eu também estou aqui representando a editora da UFGT. A editora da UFGT é uma editora pequena, são poucos servidores, e é uma editora que recebe diariamente uma demanda muito grande de trabalho. Infelizmente, nós não conseguimos atender a toda a demanda que a universidade nos apresenta. Mas é uma equipe extremamente competente, zelosa e dedicada, né? E resultado desse trabalho de uma equipe com essas características, a gente pode observar com a publicação do livro Povos Indígenas, que hoje a professora faz o lançamento oficial. Esse livro, como já foi dito, ele vem passando por um processo editorial bastante longo, né, que começou em 2011, e em 2017, eu me lembro, professora, que nós fizemos um lançamento coletivo, e a senhora foi convidada para participar desse lançamento e participou do lançamento utilizando o boneco do livro, porque a gente teve um problema com a gráfica se recusou a fazer impressão, e eu confesso que fiquei tão inconformado de ver um material tão importante, porque desde o primeiro momento, quando eu tive contato com o texto, eu já reconheci a riqueza e a importância dessa obra. E eu fiquei inconformado de a gente ter esse livro publicado só no formato digital e a professora participando ali daquele momento tão importante para ela e para a causa indígena e para todos os estudiosos dessa área, com o boneco. E daquele momento eu me lancei em busca de formas e mecanismos para que a gente conseguisse fazer a impressão desse material. Então eu quero agradecer muito ao apoio que, quando eu apresentei a proposta para a reitoria entendeu da importância e nos ajudou muito com isso. Quero agradecer muito o apoio que a ACS nos deu, a Assessoria de Comunicação Social da Universidade. Agradecer muito o apoio do Conselho Editorial, que, quando eu apresentei o projeto, prontamente já aprovou a proposta de impressão desse livro. E também reforçando mais uma vez o apoio e a competência e a qualidade do trabalho prestado pela equipe da editora, da qual eu me sinto muito honrado de estar aqui hoje representando. E a professora Graciela disse que eu tenho um carinho muito grande pelo livro. O meu carinho muito grande não é só pelo livro, é também pela senhora. Uma pessoa muito agradável, que eu conheci desde quando assumi a coordenação da editora da universidade. E para mim, chegar ao fim da minha gestão, em poucos dias termina a minha gestão na frente à coordenação da editora, deixando uma obra como essa, por sendo publicada nesses anos que eu fiquei à frente da coordenação da editora, é uma honra muito grande. Então eu também estou muito feliz com essa publicação e sabendo de todo o processo como foi longo. Então, muito obrigado. Parabéns a todos, parabéns a Isabelle, parabéns a todos os autores, os que estão aqui presentes, os que não estão, e aproveitem essa noite, que é uma noite muito sonhada pela professora. Muito obrigado. Thank you.
momento, a convidada, a dona Floriza e o senhor Jorge, para realizar a derrubação. Como passar uma para entender quem é.
Graciela. O livro da história trata de origens. E, no caso dela, essas origens estão nas histórias que veio passando até chegar para ela, né? Dos avós, aí ela fez um pouco a genealogia, né? E, no caso, ela fala também do milho, como chama o milho quando ele não presta mais para a semente, ele fica com aquele bichinho, né? Milho caro, caro do chá, né? Ela fala que isso também tem na história, o caruncho. Fala que alguns milhos já não servem para semente porque elas pegaram um caruncho. Quiser saber mais dessa história, é para ir na casa dela, cultuar, na casa da Florisa, e interessar se a gente dá o interesse depois. Quando ele apoiou a sá, minha mãe pegou, minha nepatia, a mãe de pé. Minha poeta não vê. E aí depois de eu assar, a terra.
organização do evento agradece mais uma vez a presença do Manuel Marinho e também a todos os componentes da mesa. Todos são convidados a retornarem aos seus lugares na plateia, à exceção da professora Graciela, que permaneça ao palco. Lembrando mais uma vez, o Emanuel Marinho tem 2 livros à venda, 2 edições de livros à venda ali também no saguão, para quem se interessar. E agora, neste momento, a professora Graciela convida ao palco o professor Aguinaldo Rodrigues, o professor Elias Moreira e o professor Luiz, representantes de escolas indígenas aqui da região. Se eles não tiverem, que venham um representante, por favor, para receberem um exemplar do livro. Ouvi-los um pouco sobre a ausência e a presença indígena em
Mato Grosso do Sul e na história. O professor Paulo Simon vai começar fazendo um apanhado, né, sobre a história em Mato Grosso do Sul, né, e não sei se a ausência indígena que ele vai apontar, né, mas ele vai falar brevemente, isso mesmo para contextualizar um pouco para quem não está habituado, né, com essa temática. E na sequência já a professora vai continuar com a sua palestra. Boa noite. Em primeiro lugar, quero dizer que eu me sinto extremamente honrado por fazer parte dessa mesa. Agradeço muitíssimo a professora Graciela, meu colega, pelo convite e, portanto, pela oportunidade de estar aqui ao lado de duas pesquisadoras que são referências internacionais na área da história indígena. Obrigado. Feliz também porque, como já foi dito agora há pouco, falar de história indígena não é falar de índio apenas, é falar de todos nós. Então, nós estamos aqui falando de nós mesmos, de todos. Então, mais uma vez, agradeço o convite para participar da mesa e lamento, evidentemente, o fato de que a minha intervenção certamente não vai estar à altura das exposições das minhas colegas aqui ao lado. Como disse a professora Graciela, de fato, eu preparei uma intervenção bastante breve, né, atendendo o que eu compreendi do pedido da professora Graciela, que seria algo em torno de a história indígena na historiografia mato-grossense, sul-mato-grossense. Então, eu preparei rápidas considerações e espero que elas possam ser úteis para o nosso debate. Primeiro, eu queria observar que a conquista europeia, né, nessa região que corresponde ao atual Mato Grosso do Sul, foi contemporânea do início da própria conquista da América, né, de modo que, já nas primeiras décadas do século XVI, os povos indígenas que aqui habitavam tomaram contato com os europeus. Então, eu não vou enveredar pela rica e complexa história das relações que se estabeleceram desde então, mas eu acho importante registrar isso para dizer que, desde muito cedo, portanto, a aparência, os idiomas, os costumes dos indígenas foram objeto da atenção de vários representantes dos conquistadores, tanto leigos quanto religiosos. O interesse continuou e, a partir do final do século XIX, XVIII, esse interesse agora se materializa nos relatos de muitos viajantes, né, que se dispuseram a percorrer os sertões da região central da América do Sul, começando pelo cérebro de Alexandre Rodrigues Ferreira, que deixou, nós sabemos, muitas observações etnográficas no seu livro Viagem Filosófica. No século XIX, os viajantes e os relatos se multiplicam. Temos, por exemplo, os registros iconográficos preciosos, muito conhecidos do Hércules Florense, né? Lembro da expedição do Landsdorf. Como temos também relatos singelos, como aqueles do pessoal associado aos planos do Barão de Antonina, onde a senhora conhece, nós temos trabalhado com isso. Finalmente, no século XX, tem início uma grande série de estudos, já propriamente etnográficos. Essa série inclui nomes conhecidíssimos, né, como Darcy Ribeiro, Egon Schaden, Levi Strauss, Max Schmidt, Kurt Nguyen-Dajou, Herbert Paulus, Branislavos Smith, e podemos até colocar o Guido Bogiani também nesse exemplo. Né? Agora, meu objetivo aqui então não é falar desses viajantes nem dos etnólogos. Né? Até porque, com relação aos viajantes, tem um excelente capítulo do livro da autoria das nossas colegas Marta e Sônia Couto Pereira. Né? Então, o que eu quis evidenciar com essa pequena introdução
o interesse, né, despertado, o interesse constante despertado pelos nossos povos indígenas e uma produção volumosa que pode ser encontrada a seu respeito. Todavia, essa produção, conquanto tenha um valor historiográfico inegável, penso que ela não pode ser considerada propriamente historiográfica, né? É uma posição muito mais ou de relatos, de viajantes, ou de estudos etnográficos. Né? E, então, o que entendo que me toca aqui é falar um pouco do lugar do Rio, da historiografia propriamente dita do Mato Grossense, em suma do Grossense. Tá? Então, passo agora a esse ponto. Começo observando que, como foi muito comum no Brasil e em muitos outros lugares ao longo do chamado longo século XIX, também em Mato Grosso, a historiografia, eu falo Mato Grosso porque é o antigo Mato Grosso, englobando o atual Mato Grosso do Sul, e foi criado apenas no finalzinho do século XX. Né? Então, também em Mato Grosso, a historiografia se desenvolveu em estreita relação com a construção de uma identidade regional. Né? Como todos nós sabemos, ao longo da segunda metade do século XIX, à medida em que o mundo conhecido passou a ser medido pela régua da civilização construída pelo Ocidente industrializado, países como o Brasil ficavam marcados como territórios dominados pelo atraso, quando não pela mais bruta selvageria. Entretanto, as cultas elites do nosso litoral atlântico, empenhadas em livrar-se dessa desconcertante avaliação, tratavam de jogar para longe essa batata quente da barbárie, a batata quente que os europeus nos jogavam. Em outras palavras, segundo então as elites litorâneas, bárbaro era o sertão, o interior do país, e não essa sua franja litorânea. Esta era moderna, progressista, estava antenada, sintonizada com o que de melhor se pensava e fazia na Europa. E aí chegamos ao ponto, porque em matéria de sertão interior, ninguém podia superar Mato Grosso. O verdadeiro cafundó do país, do Brasil. Né? E foi assim então que ficamos nós aqui marcados por esse poderoso estigma da barbárie, para usar a expressão que eu gosto muito, que é da nossa colega, aliás, que também não está mais entre nós, mas uma que nos deixou aqui, a Lília Galete. Muitos fatores contribuíram para a conformação desse estigma da barbárie. A distância, a precariedade das vias de comunicação, de transporte, a violência das lutas políticas colonialistas, mas também, claro, a simples existência de numerosas populações indígenas. Agora, é claro que as elites mato-grossenses tampouco se dispuseram a assumir essa batata quente. Né? Ao contrário, como mostrou o excelente trabalho do nosso colega, professor Oswaldo Zorzato, os mato-grossenses também trataram de reagir. E, nesse sentido, mobilizou-se a intelectualidade do Estado. E aqui estou falando especificamente da intelectualidade da região chamada Norte, né? Região de Cuiabá. Então, especificamente, os intelectuais cuiabanos, né? Que se mobilizaram na reação ao estigma da barbárie. Né? Então, esses esforços de reação ao estigma e, portanto, de construção de uma identidade positiva, manifestados-se, por exemplo, em obras como o conhecido álbum gráfico do Estado de Mato Grosso, publicado em 1914, e culminaram na criação do Instituto Histórico de Mato Grosso, em 1919. O empenho dos historiadores e outros intelectuais da época, nas palavras do Zorzaga, era no sentido de construir imagens e representações através das quais desejavam ser vistos. Assim, ao invés de selvagens, como queria o estigma da barbárie, reforçam a origem paulista, quando não da melhor estirpe europeia. Ao invés de sanguinários,
imaginam-se como patriotas e destemidos. Ao invés de preguiçosos, retratam-se como gente adaptada à rudeza do meio. E assim por diante. Né? Além disso, são enfatizados também, evidentemente, aspectos naturais, como a fertilidade do solo, a salubridade do clima, as riquezas minerais, etc. Né? Então, nessa construção, como se pode ver, não há lugar para o indígena enquanto tal. Na verdade, as elites tratam de diferenciar-se até mesmo da população pobre e não indígena, né? Em razão da forte carga negativa que era associada naquela época aos mestiços. Como em toda parte, na época, as esperanças de progresso repousavam na imigração europeia. Assim, o nosso colega Josato registra a dificuldade dessa historiografia em reconhecer na sua construção identitária a sua componente indígena. O fato era que, no interior da identidade então construída, só havia espaço para o indígena devidamente civilizado. Nos termos dessa identidade, os maturocenses se colocam precisamente como sentinelas avançadas da civilização no sertão, enxergando-se a si mesmos, entre outras coisas, como civilizadores de índios. Essa é a autoimagem que se coloca na época a elite mato-grossense, especificamente Cuiabá. A esse respeito, eu acho que é especialmente reveladora a forma como aparecem os índios no álbum gráfico que eu citei agora há pouco. Eu vou citar aqui palavras da Galete. Ela diz: no álbum gráfico, os índios aparecem com grande número de fotografias, mas em atitudes e atividades civilizadas. No Mato Grosso moderno, que o álbum pretendia expor ao mundo, os indígenas já não ofereciam perigo. Tocavam flauta em bandas de música, cultivavam hortas, teciam suas redes em teares e lavavam roupas pacificamente nas margens do rio. Então, esse é o lugar que estava reservado ao indígena na historiografia do Mato Grossense. E aí nós podíamos perguntar, será que a coisa seria diferente em Mato Grosso do Sul ou na parte sul, né? E, infelizmente, também não foi diferente. Eu vou tomar aqui como referência um texto que constitui uma das primeiras tentativas de construção de uma identidade especificamente sul-mato-grossense. Me refiro ao período início da década de 30, 1930, quando estava na ordem do dia, aqui no Sul, a ideia de divisão do Estado, ou seja, da emancipação do Sul em relação às oligarquias cuiabanas. Então, nesse contexto, temos um texto assinado por figuras de destaque na sociedade sulista, datado de 1934, intitulado, coincidentemente aqui, Resposta ao General Rondon, que o Rondon tinha feito declarações contrárias às aspirações divisionistas. Então, o pessoal escreveu um texto contestando as suas declarações. Nesse texto, ao longo de mais de 30 páginas, o indígena simplesmente não aparece, nem como selvagem e nem como civilizado, nem lavando roupa pacificamente na beira do rio. Né? Ao contrário, quando se refere ao território do Sul, que foi palco da expansão dos povoadores mineiros e paulistas na primeira metade do século XIX, o texto usa simplesmente a expressão deserto. Não há uma só palavra para falar, por exemplo, dos caiapó, praticamente exterminados por essa expansão. Enfim, desse modo, para que a história dos povos indígenas passasse a fazer parte efetiva da nossa historiografia, foi preciso esperar a criação das instituições universitárias, isso já na virada da década de 60 para a de 70, 1970. A esse respeito, eu infelizmente não tenho dados atualizados. O senhor Gastardo pegou muito surpresa para essa tarefa, então eu não tive tempo de atualizar as minhas informações. Mas eu acho que eu posso utilizar aqui, a título de ilustração, algumas informações que eu levantei em uma pesquisa que eu realizei em 2010.
Essa pesquisa dividia a historiografia acadêmica, a Suma do Brasil, em dois subperíodos. O primeiro, de 1968 a 93, e o segundo, de 94 a 2010. E aí, os números com relação à história indígena são excelentes. No tocante, por exemplo, à produção de docentes universitários, eu pude levantar, os trabalhos dedicados à história indígena passaram de apenas quatro, no primeiro subperíodo, para nada menos que 130 no segundo subperíodo, e representando nesse segundo 18% de toda a produção docente de 94 a 2010. Então, é individualmente a rubrica responsável por maior percentual para a produção. Também no programa, no nosso programa de história aqui, o PPGH da UFGD, desde o seu início até o ano de 2010, as dissertações sobre história indígena representaram 28%, ou seja, mais de um quarto do total das dissertações defendidas no programa. Então, concluo, portanto, esta breve intervenção com a seguinte afirmação. Este denso, lindo livro que nós temos aqui, que hoje lançamos oficialmente, eu entendo que ele vale por uma atualização dessa pesquisa acima mencionada. Né? Quer dizer, esse livro, só por si, por seu conteúdo, ele é o melhor indicador da força da história indígena em Mato Grosso do Sul. E, concluindo, então, eu só posso dizer que me sinto muito orgulhoso por haver sido convencido pela Graciela a fazer parte dele. E muito obrigado, então, pela atenção. Parabéns a todas as autoras e todos os autores, e especialmente as organizadoras. Obrigada, Paulo Simó. A gente passa a palavra agora para a professora Manuela, para ela fazer o uso dela pelo tempo que ela achar conveniente. Boa noite. Boa noite a todos. Eu queria agradecer também essa oportunidade, que me honra muito de várias maneiras. Eu acho que eu nunca encontrei em nenhum estado brasileiro uma resposta tão positiva a um chamado que nós fizemos na Universidade de São Paulo, em conjunto com a UNAM, pela história indígena, no momento em que justamente, isso foi, deixa eu explicar um pouquinho, o núcleo de história indígena e do indigenismo foi o primeiro centro de trabalho, laboratório, que se dedicou à história indígena e do indigenismo de todas as universidades brasileiras. Ela foi criada na USP em 1985, junto com, em colaboração com vários pesquisadores da Unicamp. E queria, né, paliar uma ausência gritante, que é uma ausência que tem ela própria uma história. O primeiro grande historiador brasileiro, o Vanani, né, declarou que ele não ia fazer história dos povos indígenas do Brasil simplesmente porque eles não tinham história, porque eles eram crianças e que eles, portanto, nunca tinham mudado e que não cabia fazer história, portanto, indígena. Isso refletia, aliás, uma teoria que foi celebrizada, sobretudo, por um sujeito chamado Gerbe, né, que dizia, replicava uma concepção que tinha certo trânsito na época, de que os povos indígenas das Américas como um todo, né,
tinham passado diretamente da infância para a senescência, para a velhice, sem nunca terem atingido o estágio adulto. E que elas, por isso mesmo, estavam destinadas a desaparecer. Essa ideia de um destino dos povos indígenas que os levaria necessariamente ao desaparecimento também foi uma ideia que correu o mundo e que ainda hoje se ouve às vezes dizer sim, que os povos indígenas infelizmente desapareceram porque essa é a marcha inevitável da civilização. Sabe-se, desde os estudos da Escola Demográfica da Califórnia, que, na realidade, a grande queda populacional dos povos indígenas nas Américas se deve a uma barreira epidemiológica. Os europeus tinham pouquíssimas defesas em relação às doenças africanas e morriam como moscas lá, e ao contrário, eram os povos indígenas das Américas que tinham pouquíssimas defesas em relação às doenças europeias, e por isso mesmo houve uma enorme depopulação, que, aliás, não foi somente devida a condições biológicas, também foi devida ao que a gente chama hoje indigenismo, ou seja, como foram tratados esses povos. Né? Os primeiros 60 anos da descoberta, melhor, do encontro, né, como se diz agora melhor, do encontro com o Brasil, né, com o que hoje é o Brasil, o fato de populações indígenas terem sido concentradas em aldeamentos e terem sido expostas, portanto, a essas doenças de uma forma que até hoje, aliás, quando se contata com um povo indígena isolado, não se pode fazer esse contato sem primeiro fazer uma série de vacinações que protegem contra coisas tão simples como a gripe e coisas menos simples como sarampo, etc., que são mortíferas entre povos indígenas até hoje. Então, há esse elemento, mas há também o fato que eles foram concentrados e que isso causou uma tal mortandade nos aldeamentos que os jesuítas só estavam ocupados, basicamente, em batizar os moribundos. Era esse. Aliás, isso deu origem a uma crença de que o batismo fazia morrer, né? Porque realmente seguia rapidamente, não é? O moribundo morria rapidamente depois do batismo. Essa invisibilidade, que já foi muito falada, né? Dos indígenas, chegou ao ponto que um episódio que ficou famoso, quando, que eu vou contar aqui, que quando Lewis Coase, o futuro grande antropólogo naquela época, era simplesmente um jovem francês que queria, que vinha dar aula na Universidade de São Paulo e também queria conhecer os índios, como ele disse para o embaixador brasileiro em Paris. E o embaixador, muito gentilmente, lhe respondeu: meu caro amigo, não tem mais índios, né? Você está indo para São Paulo, não tem mais índios, nem em São Paulo, e por aí você está atrasado de alguns séculos. Né? E isso era o... A gente vê o que o professor Simon acabou de dizer, que não era uma visão tão isolada assim. A ideia de que não havia mais índios ainda impera, inclusive, hoje de manhã se falou, né,
do ministro de Direito do Supremo Tribunal Federal, que também já que não havia mais índios e que ficou muito surpreso ao saber que havia Mapuxi, Wapixana na em Moraima, por exemplo. Porque ele era do Rio e no Rio ele considerava que não havia mais índios, o que é falso, evidentemente, porque os Guaranis do Rio estão muito bem representados, graças a Deus. A questão da ausência de história indígena também tem a ver com a ideia, uma outra ideia muito equivocada, de que os índios foram apenas vítimas, de que eles foram massacrados, não há dúvida, eles foram muito maltratados, mas que eles não são ou não foram protagonistas da sua história, nem da história brasileira. E isso é um outro grande equívoco que está sendo, hoje em dia, pelas pesquisas que se acumulam, né, está sendo desmentido. Então, essa emergência do protagonismo indígena na história brasileira, é uma novidade relativamente recente. Parece estranho, né? Aqui onde se defenderam tantas teses sobre história indígena, acho que, aliás, vocês são campeões, viu? Porque eu não sei de nenhum outro estado, primeiro, não sei de nenhum outro estado que tenha começado, desde o seu início, uma universidade com uma linha de história indígena e indigenismo. Na Universidade de São Paulo, por exemplo, não, essa linha não existe. Não é? A Universidade Federal do Grande Dourado é inovadora nesse sentido e está produzindo de uma forma acelerada, né? Produzindo novos conhecimentos sobre essa história. Eu acho que estou surpresa, inclusive, de ver como frutificou essa ideia. Essa ideia que começou, como eu disse, lá na USP, na Unicamp, mas que não se enraizou da mesma maneira, né? Embora realmente haja muito mais trabalho sobre história indígena do que antigamente. Uma outra coisa que eu gostaria de também mencionar é que também a pré-história indígena está sendo completamente reavaliada. E a arqueologia está mostrando que uma parte significativa do que se imagina seja a diversidade biológica das florestas, tanto no norte quanto no sul do país, são em grande parte produto da presença de povos indígenas pré-históricos. E que, portanto, uma boa parte dessa Amazônia virgem, na realidade, não é tão virgem assim, mas uma coisa muito importante de salientar, isso não impediu que ela continuasse uma floresta pujante. Isso é o ponto importante, porque a agricultura tradicional da Coivara, na realidade, permite, isso é importante que se saiba hoje, permite o reflorestamento natural através de um pozinho bem dosado. E através do fato que não se trata de grandes extensões, mas que as roças são relativamente pequenas. E essa dimensão, essa pequena dimensão dos roçados é que permite a regeneração da floresta. E não só isso, eu queria também lembrar que essa floresta, que é secundária em parte, né, que foi enriquecida por povos indígenas, ela continua tão biodiversa, isso é o trabalho científico de um ecologista histórico importante chamado William Ballet, que comparou a diversidade
diversidade dessas florestas antrópicas indígenas com a diversidade de florestas primárias e verificou que há uma biodiversidade equivalente. Isso é extraordinário, que mostra que há então um manejo possível dessas florestas que não as destrói. Mas é preciso guardar uma escala compatível com isso. Uma escala que certamente não é compatível com o tipo de agricultura praticado industrialmente hoje em dia. Uma outra característica também que chama muita atenção, agora voltando ao Mato Grosso do Sul e ao oeste do Paraná, que sofreu mais ou menos o mesmo processo, né? É o fato de que da ocupação, essa ocupação ter sido estimulada pelo governo central, basicamente na época 40 e as décadas logo a seguir. Essa marcha para o oeste, essa ocupação para o oeste foi estimulada na época de Getúlio Vargas, em particular, e numa época em que ainda se pensava que competia ao Estado assimilar as populações indígenas que ali estavam. Na realidade, era muito, o que aconteceu foi muito mais do que isso, foi muito mais grave do que isso, porque foi, esses povos indígenas foram invadidos. Né? Hoje eles são considerados invasores, e na realidade eles foram invadidos. E foram invadidos a partir da década, basicamente, 40, que foi o grande auge dessa invasão. Né? E agora temos uma situação aqui no Mato Grosso do Sul, de grandes conflitos que derivam exatamente disso. Hoje, o indigenismo mudou. Pelo menos esperamos que irreversivelmente, embora os dias de hoje sejam pouco auspiciosos. Né? No entanto, o Serviço de Proteção aos Índios fazia começo do século XX, e o que faz hoje o Estado, quando cumpre as suas obrigações, entre os dois há uma diferença enorme. O SPI, o Serviço de Proteção aos Índios, começou a reservar, a fazer reservas absolutamente reduzidas, pequenas sob todos os aspectos, não é? Uma delas está aqui em Dourados, que eu espero conhecê-la amanhã, e também em Amambai, e também em outros lugares. Essas 8 reservas tinham dimensões absolutamente incompatíveis com a população que elas levaram para lá. E levaram para lá não para proteger os índios, mas para proteger os colonos que estavam sendo instalados. Para, como se dizia na época, se dizia muito no século XIX, aliás, desinfestar os sertões. Era a expressão que era usada. Se desinfestavam os sertões e índios, o que é uma ideia absolutamente horrorosa, se pensado hoje em dia, né? Mas era essa a ideia. É preciso entender, um rapaz que está aí me perguntou qual é a diferença entre o século XIX e os outros séculos. Eu colocaria que isso não é original, vários historiadores que falam nisso, agora eu esqueci quem é que falou nisso na primeira vez, então peço desculpa para o autor, mas a grande diferença na questão do indigenismo é que no século XVI e XVII e XVIII ainda, a questão indígena era uma questão de mão de obra. E o que interessava nos povos indígenas era a sua mão de obra. E, portanto, as condições em que poderiam ser escravizados ou então, pelo menos, tratados de modo equivalente a escravos. Porque havia uma legislação complicada, que eu não vou
para agora trazer para vocês, mas talvez eu traga, que é o seguinte, qual era a condição para que o índio pudesse ser escravizado? Legal, vocês lembrem que na época do século XVI, teologia e direito eram coisas muito interligadas, na realidade os teólogos eram juristas e os juristas eram teólogos. Mas esse debate teológico e jurídico desembocou na ideia que os índios eram livres. Os índios eram livres. Né? E não só isso, eram senhores das suas terras. Isso foi o resultado de uma controvérsia muito importante no século XVI. Então, como era possível escravizar índios? Os teólogos e juristas, muita gente acha que é porque se falava de antropofagia indígena e que isso seria suficiente para justificar a escravização. Não era. Não tinha nada a ver com a antropofagia. Não é? Tinha a ver com outra coisa. Ou melhor, só tinha a ver com a antropofagia de uma forma derivada. Por quê? Porque nas cruzadas, durante as cruzadas, portanto, no século XIII, XII, XIII, né, se tinha estabelecido que prisioneiros destinados a serem mortos, né, eram que fossem resgatados, eram legitimamente, legalmente, não legitimamente, legalmente escravos. E se aplicou essa ideia aqui no Brasil. Então, como fazer isso? Havia guerras entre os vários grupos, os vários povos de língua tupi. A guerra era uma instituição absolutamente central. Então, os tupinambás, os tupiniquins, os tabajaras, todos esses povos indígenas que estavam na costa no século XVI, guerreavam entre si. E guerreavam não para conquistar território, guerreavam porque a guerra era uma instituição super importante. E não só isso, a possibilidade de obter um prisioneiro era suficiente para os guerreiros voltarem para casa. Bastava um prisioneiro para acabar com uma expedição guerreira. E para que era o prisioneiro? O prisioneiro era para ser morto ritualmente. E morto ritualmente, de um certo jeito, né? Um tacá na praça central, depois de toda uma cerimônia. E era esse prisioneiro que não podia ser jamais devorado pelo seu matador, mas tinha que ser devorado pelos outros. Né? Esse prisioneiro e esse ritual é que permitia ao guerreiro tupi tudo o que era importante. Primeiro, casar. Só podia casar depois de ter sido um matador. O matador tinha um destino depois da morte melhor do que os outros. Né? Ele, quando matava um prisioneiro, ele ganhava novos nomes, ganhava renome, se escarificava inteiro. Era uma instituição extremamente importante, que não tinha nada a ver com o território, mas sim com o ritual tupi. Quando os portugueses chegaram aqui, eles, justamente com essa argumentação jurídico-teológica, eles disseram, bom, mas então esses prisioneiros que estão ali, esperando serem mortos, esses a gente pode resgatar. E esses podem ser escravos, portanto. Estamos resgatando alguém que ia ser morto. E essa é a justificativa da escravidão. Essa é a justificativa da escravidão. Consequência, os portugueses estimularam a guerra entre os tupi, porque, então, de repente, os prisioneiros passavam a ter um valor de escambo, né, com os portugueses, já que os portugueses vinham lá e compravam, literalmente, os prisioneiros. Então, isso aconteceu também com os escravos africanos, vocês sabem, quer dizer, o tráfico negreiro estimulou as guerras na África, né, justamente conseguir prisioneiros e vendê-los, né, para o Novo Mundo. Foi a mesma coisa aqui. Então, esse era o motivo legal para se fazer escravos. Os outros não eram escravos, mas podiam muitas vezes ser tratados como tal,
vou entrar no detalhe agora, não é? Mas índios livres eram deixados em testamentos, em São Paulo no século XVI e XVII. Então eram testados, embora fossem livres. Né? Então vocês vejam que houve muito abuso, né? E que, mas que a escravidão era fundamental, e era fundamental em particular, os paulistas, né, se especializaram nessa, exatamente nessa escravização indígena, e ficaram atacando as missões, como é bem conhecido, as missões aqui desta região, né, para as missões jesuíticas, para conseguirem esses mais escravos. Né. Então era isso que faziam os bandeirantes, né, serem esses exploradores que são tão engraçados. São Paulo tem exatamente essa mesma mitologia, né, o bandeirante, o grande desbravador, né. Não se reconhece, acho que agora está mudando um pouquinho, mas não se reconhece os bandeirantes pelos bandidos que eles foram, né? e que vieram atacar esses aldeamentos aqui. Bom, isso tudo muda bastante. Claro que não muda ao mesmo tempo no Brasil e na Amazônia, no que se chamava Brasil e no que se chamava Grão-Pará na época, né? Os escravos indígenas passam a ser menos necessários no Brasil, não deixam de ser necessários na Amazônia, né? Mas o que acontece então na parte sul do país? Acontece que já não interessam como mão de obra, e o que interessa são seus territórios. Então, a partir do século XIX, e sobretudo a partir da Lei das Terras, em 1850, toda a política indigenista é de desinfestar os sertões, né? Tirar os índios dos lugares que querem ser ocupados pelos colonos. Então, há uma nova política, que é a política que vem até hoje. É a política que vem até hoje, em momentos diferentes. Nos anos 70, foi o que se fez na Amazônia. Aqui se fez muito antes. Né? Então, são essas diferenças do indigenismo, e eu queria também dizer que nós, quando fizemos o nosso núcleo, lá no, foi o primeiro núcleo, aliás, de pesquisa da USP, e o primeiro que recebeu uma grande dotação da FAPESP, da Fundação de o primeiro projeto temático da FAPESP. A gente não queria fazer só história indígena, exatamente porque, como disse a Graciela há pouco, é indissociável a história indígena da história do indigenismo, da história de como a gente tratou os povos indígenas, em diferentes épocas e com diferentes propósitos. E por isso é inextricável uma com a outra hoje em dia. Né? E quando se faz, então, história indígena, tem que se fazer também. Entender o indigenismo. Eu acho que o indigenismo, eu vou terminar com isso, o indigenismo mudou com a Constituição de 88, não só por causa disso, né? O indigenismo teve várias etapas. Só para, não sei se uma curiosidade, não sei se vocês sabem que o primeiro, que os positivistas, que foram tão importantes, né, na criação do Serviço de Proteção aos Índios, os positivistas achavam que os índios... Bom, vou pular, senão vou entrar em detalhes demais. Vou falar só do primeiro Código Civil. O primeiro Código Civil do Brasil, de 1916, o original não incluía os índios. Os índios que depois foram incluídos como tutelados, ou seja, relativamente capazes, como pessoas de entre 16 e 21 anos, e as mulheres casadas, não sei se todo mundo sabe disso, mulheres casadas eram tão tuteladas quanto os índios, porque se considerava que elas podiam ser facilmente enganadas em negócios, era isso a tutela.
Mas o que é interessante é que no primeiro projeto do Código Civil não havia nada sobre índios. E não havia nada sobre índios porque os positivistas justamente achavam que eles não tinham governo sobre os índios. E os índios tinham suas instituições próprias que deviam ser respeitadas. Não é? E, portanto, não cabia ao Estado brasileiro legislar o Código Civil para as populações indígenas. É bastante extraordinário a gente pensar nesse momento, né, que depois se alterou muito. Né, vou falar do relatório Figueiredo e do final do SPI, foi um escândalo. Mas queria ressaltar que desde a Constituição de 1934 estão garantidos os direitos constitucionais dos povos indígenas aos seus territórios. E isso continua nas constituições que se seguem, em particular na emenda de 1969, há um artigo 198 extremamente importante sobre os direitos às terras indígenas dos povos indígenas, que não eram chamados povos indígenas ainda nessa época. É hoje que a gente usa essa terminologia povos indígenas, que também mostra que há uma diferença aqui, que não vou ter tempo de comentar. O que eu queria dizer é o seguinte, é que apesar dessas garantias todas, o Estado, as constituições, entendiam que o dever do Estado era o que se chamava na época a integração dos índios. E a integração era confundida com vários outros nomes de civilização e assimilação, ou seja, que era preciso que os índios, que as populações indígenas virassem iguaizinhas a um brasileiro. Como disse um historiador, o brasileiro raso, né? Porque era o brasileiro nas franjas, né? Desprotegido, nas piores condições em que estão outros brasileiros, não era numa boa condição. Né? A grande mudança de 1988, da Constituição de 1988, é que de repente tudo isso desaparece. E na Constituição se reconhece aos povos indígenas o direito à sua cultura, às suas formas de vida, à sua cosmovisão e à sua forma de aproveitar o território que lhes compete. Isso é uma enorme de uma mudança, porque não se fala mais em assimilar os índios, em integrar os índios, mas sim se respeita outras formas, né, de viver, de pensar e de entender o que é bom para si mesmos. Ou seja, essa ideia poderosa hoje em dia de que o que os povos indígenas querem é o bem viver. Né? E é isso que hoje, vou realmente terminar com isso, é isso que hoje está em discussão no Supremo Tribunal Federal e que em breve terá, espero, uma resposta adequada. Em 2009, um julgamento do Supremo Tribunal Federal estabeleceu condicionantes para um caso particular. E esse caso particular, que era a área após a Serra do Sol em Roraima, foi desvirtuado no sentido de que seria aplicável a todos os casos. E é isso que estão querendo aplicar com a teoria absolutamente esdrúxula do marco temporal, que tem tudo a ver com o que está acontecendo aqui no Mato Grosso do Sul. O marco temporal é uma teoria que diz que só tem direito aos seus territórios os povos indígenas que estavam nesses territórios no dia da promulgação da Constituição de 1988, 6 de outubro de 1988. E se não estavam,
não tem mais direito às suas terras. Claro que isso é um absurdo jurídico, e porque falei um pouquinho disso esta manhã, nenhum povo que foi deportado à força pode ser privado do seu direito de retorno. Então, se acrescentou uma outra condição, que se chamou de esbulho penitente. Haveria uma exceção para aqueles povos que tivessem resistido, seja entrando em juízo ou por vias de fato. Acontece que, vejam, naquela época, durante o período de 1940, 50, etc., os índios não tinham absolutamente condições nem de resistir com armas na mão, e não eram aceitos pelos juízes como podendo entrar em juízo. Então, eles não podiam, na verdade, jamais, né, ter essa condição de esbulho penitente. Muito estranho, né, esse nome? Conclusão. Essa teoria, ela foi feita ad hoc, de propósito, para o Mato Grosso do Sul e o oeste do Paraná. É por isso que foi, que está sendo apregoada. Só que o Supremo Tribunal Federal não é unânime. Não é unânime, longe disso. E nós esperamos que em breve, vou me alongar também, em breve se verá que isso não é uma jurisprudência. E a boa notícia que eu falei também esta manhã é que o presidente Temer tinha feito um agrado, né, aos inimigos dos índios, fazendo com que a Advocacia Geral da União adotasse essa teoria do marco temporal e do esbulho penitente. E o que é muito grave, né? É muito grave porque nenhum advogado de um órgão federal poderia, portanto, ir contra essa teoria ao defender os povos indígenas. No entanto, há 15 dias, repito uma coisa que eu falei já esta manhã, há 15 dias, os alunos da Advocacia Geral da União, que parece que é uma escola muito importante para advogados, publicaram vários artigos em que eles dizem que eles não seguem a posição oficial da AGU e dão uma argumentação mostrando como é absurda essa exigência. Então, acho que temos um certo horizonte no fim do túnel, né? Talvez, e que essa interpretação seja derrubada. Né? E é isso. Muito obrigada pela sua palestra. E agora a gente queria abrir para perguntas, né, por alguns minutos, não temos muito tempo. Se dois colegas que se dispuseram a colaborar, então com os microfones, temos aqui dois microfones. Para a defesa dos direitos, né, dos povos indígenas, no
Mato Grosso do Sul e do Oeste do Paraná também, né? Então, isso aqui é um instrumento extremamente importante, não só do ponto de vista acadêmico, mas também do ponto de vista jurídico. Eu acho que é isso que tem que ser entendido, que um esforço desses é um esforço de grande mérito, né? E que não me surpreende que tenha demorado tanto a ser feito e que tenha demorado também a ser publicado. Então, vamos saudar a emergência, finalmente, desse catatal, né? Que vai ser de uma enorme utilidade. Então, parabéns, Graciela, parabéns, Isadan, e parabéns a todos os que participaram, colaboraram para fazer um livro tão espetacular quanto esse. Está aberta os microfones, se vocês tiverem perguntas. De vacinas e cuidados, né? Então, eu
lógico que você tem toda a razão em relação ao século XX, mas não ao século XVI, XVII, porque a diferença era que uma doença que era, não tinha muita importância para um europeu, era muito, muito grave para um indígena. E na África, onde os europeus não conseguiram, na realidade, entrar direito, foi exatamente pela mesma razão, porque a malária africana matava os europeus, mas não matava necessariamente os africanos. Então, foi, lá foi o contrário, eram os europeus, que morriam, né? E isso explica porque não houve uma colonização na África semelhante à que houve nas Américas, né? Mas você tem toda a razão que se sabia que o contato e, sobretudo, o colocar muita gente junta num aldeamento era receita para epidemia e para muitas mortes. Então, e isso sim foi uma política que, apesar de tudo, continuou. Continuou apesar de se saber que os índios morriam como moscas. Então, isso sim foi uma política que continuou apesar de se saber isso. Mais perguntas? Pessoas que estão tomando essas decisões por nós. É isso. Obrigado.
se instruir. Antes de mais nada, eu francamente não acredito que seja só ignorância. Eu acho que há interesses em jogo aí. É claro que há muita gente de boa vontade que sim, quer se informar melhor. E essas pessoas têm muito a aprender aqui e vão talvez, espero, mudar os seus preconceitos e suas atitudes. No entanto, eu acho que precisa mais do que isso. E aí é que os tribunais são importantes, porque é usando essas informações é que os advogados podem mudar o entendimento de um tribunal, né? E mudar, portanto, a jurisprudência. Então, acho que há vários níveis nisso aí. Há um nível, digamos, das pessoas de boa vontade que querem saber mais, mas há também um nível dos interesses em jogo. Então, eu acho que esse nível do confronto, o nível assim que envolve já, vamos dizer, os tomadores de decisão, né? Mas existe um outro desdobramento disso, né? Que o que a gente tem, acho que com a Isabelle repetido um pouco, né? A gente, numa universidade, num ambiente de pesquisa, a gente trabalha com a arma que a gente tem, né? Que eu acho que é produzir conhecimento, e conhecimento também a partir dos saberes indígenas, né? A partir da memória deles também, né? E a gente, então, acredita também que o livro, como outros materiais, né, que não sejam livro, mas eles, vamos dizer, a permeabilidade deles no processo de socialização das crianças, dos jovens, né, no reconhecimento das alteridades, né, das alteridades que são transversais, né, não são só étnicas, né, mas mesmo a diversidade econômica, né, em crianças de classe média que não percebem e crescem achando que só existem crianças do mesmo poder adquisitivo, né, que elas. Né? Então, eu acho que essa questão da educação, né, é uma coisa que é a arma que está no nosso meio, né, onde a gente pode aportar o conhecimento que a gente consegue produzir, né, escrever e colocar, desdobrar isso em outras coisas, né? Mas acredito que o confronto, ele pode ser muito produtivo e é importante, né? Mas a gente que aqui vive tensões muito, muito perigosas, né? Eu acho que a gente não perder também a dimensão do poder que o diálogo e que o próprio incentivo da paz tem, né? E eu acho que a paz, ela é... Uma vez eu estive em El Salvador, já quando os norte-americanos ganharam carta branca lá, né? E você vai nos museus das guerras, das guerrilhas, você sai com a impressão de que a paz é medíocre, que a paz, ela é burra, que a paz só colocou no seu lugar quem devia estar no seu lugar, né? Então, quando a gente fala de paz assim, na introdução do livro, não pensa nesse tipo de paz, né? É claro, né? Mas a gente sabe que existe esse risco, né? Das pessoas com discurso pacificador, ou seja, contra os confrontos, contra os conflitos, muitas vezes, então, é aquela paz do cemitério, é a paz de enterrar as antíteses, se a gente vai usar a linguagem hegeliana, né? E eu acho que não é essa, né? Eu acho que hoje de manhã, na fala da professora, ficou bem vivo isso, né? Que assim como a biodiversidade depende, ou se mantém com a biodiversidade, né? A nossa própria vida também humana depende da nossa capacidade de evitar a homogeneidade, né? Da gente manter também essa diversidade cultural, né? E daí a gente desdobra isso, né? Então, acredito que o confronto, ele pode ser muito produtivo, e é produtivo, né? Mas também, talvez, um tipo de confronto, que é o diálogo, que é o processo educativo, né? Coisas de longo prazo, né? E que
porque na nossa, no nosso sistema educacional, no nosso sistema de socialização, eles estão, eu acho que eles estão totalmente ausentes, né? Uma pessoa frequenta escola, colégio, universidade, se forma, se doutora e daí você, ele não reconhece muitas vezes o outro. Não reconhece, um sinal de ignorância com toda essa formação, né? Então, nesse sentido, acho que cabe a nós é produzir instrumentos para incidir, interferir nessa rotina, né? Simão? Vai procurar alguma coisa de tamanho sinal. Eu acho que talvez esse último ponto levantado pelo colega, eu acho que é o que em condição de dar mais poder. Eu acredito sim, eu acho que a professora falou, nós temos que mudar o entendimento dos tribunais. Né? E os tribunais, por mais que eles digam que não houve o clamor das ruas, né, eles sempre são sim obrigados a levar em conta a opinião pública. Então eu entendo que se nós, a partir de materiais como esses, conseguimos avanços na opinião pública, né? Acho que isso certamente influencia também no julgamento dos tribunais. Né? Eu acho que essa é a dificuldade, eu acho que essa que é a luta. Né? Então, na opinião pública, sim. Eu acho que tanto tem interesses como tem também desconhecimento, tem essas bolhas, né, que a professora Graciela falou. Né? Então, acho que realmente a nossa, o nosso esforço deve ser para avançar de alguma maneira na opinião pública, esperando que isso repercuta futuramente nas decisões que realmente pesam, que são os tribunais. Quero dizer que eu concordo inteiramente com o que disse a Graciela, que a questão da educação e da opinião pública, o Sr. Simão já mencionou, são instrumentos muito importantes. Eu estava na toada da questão política que estava sendo discutida. Sim, sim. Agudinho, tem uma pergunta ainda? Ok. Sim, senhor. Boa noite. Eu sou o Cris. Eu gostaria até de comentar em cima do que a senhora falou sobre a necessidade do judiciário se informar. Né? O judiciário tem essa necessidade de se informar. A gente percebe dois pesos e duas medidas, né, nessa questão. Né? Se a gente está num processo judicial, tem uma discussão sobre uma questão médica, sobre uma perícia médica, vai se chamar, né, o judiciário vai chamar um perito médico para discutir, para determinar, para entender um determinado assunto. Sobre a questão, vai tratar sobre uma obra de engenharia que vai chamar o engenheiro para se determinar alguma coisa sobre o assunto. Mas o judiciário cotidianamente está tomando decisões sobre os povos indígenas sem trazer profissionais capacitados que possam, em geral, periciar em algumas situações, peritos são chamados, mas no sentido geral a gente vê o judiciário decidindo sobre território sem que um juiz consiga definir o que significa territorialidade. O judiciário decidindo sobre a guarda de uma criança sem minimamente entender a organização social daquele povo, no caso de uma criança indígena, sem entender minimamente a questão da organização social daquele povo. E é ainda uma questão muito, muito, muito difícil de se discutir com o judiciário isso, essa ausência de conhecimento técnico específico sobre esses temas, sobre os quais eles estão decidindo. E a gente ainda vê bastante engatinhando, hein? Claro que há umas iniciativas, mas bastante engatinhando ainda a posição dessas próprias categorias. Se colocar frente ao judiciário e falar, você não tem conhecimento técnico para estar discutindo essas questões. E as decisões são risíveis, se você for ver a profundidade técnica delas para avaliar esse tipo de coisa, mas elas estão lá decidindo sobre a permanência de populações no território, né, e essas questões. Então, eu gostaria de ouvir um pouco mais sobre especificamente essa questão, essa necessidade
o judiciário entender um pouco mais isso e dessas próprias categorias que sabe se posicionarem, né? Que, como eu falei, acontece já, tem um posicionamento, mas quem sabe um pouco ainda muito embrionário, se posicionar perante essa postura do judiciário. Obrigado. Isso é difícil, porque exige uma resposta longa. Eu acho o seguinte, que realmente quer dizer, os juízes são parte dessa opinião pública também, né? Que não está necessariamente bem informada. Eu falei do ministro de Direito, né? Mencionei o ministro de Direito, ele não tinha a menor ideia, né? Eu acho que nas escolas de direito também, escolas de direito atualmente, estão começando a dar informações para os estudantes de outras, dessas outras formas sociais, dos outros povos que aqui vivem também, né? E também dos seus direitos, que também é outra coisa muito pouco estudada nos cursos de direito. E que isso está mudando também aos poucos, né? Então, a longo prazo, quer dizer, essa educação não é só uma educação do cidadão comum, mas é também uma educação desses cidadãos especialistas, né? Que precisam conhecer melhor a sociedade em que vivem, porque eles também estão numa certa bolha, né? E conhecem muito mal essas outras formas de viver. Então, acho que é como a Graciela disse, quer dizer, precisamos educar, sim, e educar de forma mais ampla. Obrigada. Amanhã na viagem, Cris pode, então, ouvir a longa resposta. Ele vai dizer, Andréia. Tem mais alguma pessoa que se manifestou, Marise? Se não, a gente agradece a professora Manuela pela sua palavra, pela sua vinda, né? E também pelo tempo que ela toma para a gente conversar, sair um pouco junto, conversar com outros povos, com outras comunidades indígenas também. Né? Obrigada a Simon, que se dispôs também a me acompanhar aqui na mesa e também dar essa introdução a um pouco da pré-história e da história indígena, né? Como estudo das populações indígenas, né? Aqui em Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. E obrigada a vocês por virem aqui, né? Por ficarem até este momento, também pelo seu apreço, pelo carinho de muita gente aqui nesse processo, e os alunos e as alunas também que já conhecem o livro, os rascunhos, né? E que nos acompanharam nessa jornada de leituras, correções e novas versões. Então, muito obrigada a vocês. Não sei se esqueci alguém, me perdoem, tá? E estamos então encerrando este evento de lançamento do livro e de uma noite, uma noitada, se debruçando sobre os povos indígenas em Mato Grosso do Sul, no Brasil. Abu Djemetê.